A liberdade não foi inventada pelo homem. Você, dependendo de onde você chega na América, o porto que você chega, a ilha que você chega, tem uma estátua chamada Estátua da Liberdade. E há uma ideia assim, muito errada, de que liberdade foi algo dado pelo próprio homem, para tirar o próprio homem de dentro de um cativeiro. Na verdade, quando Deus começa a conversa com uma criatura, com o homem, com aquele que foi criado, Ele vai falar assim, ó: você é livre. É a primeira palavra que Deus dá para Adão. Você tem liberdade para comer de todas as árvores do jardim. É Deus que começa com a liberdade. Quando Deus tira o povo de Israel do cativeiro, Êxodo capítulo 20, verso 1, Ele vai dizer o seguinte: eu sou o Senhor, eu sou o teu Deus, eu sou aquele que te tirou da terra da escravidão, eu te dou liberdade. Quando Jesus começa o ministério dele, Ele abre o livro do profeta Isaías, dentro de uma sinagoga na cidade de Cafarnaum, e diz: o Espírito do Senhor está sobre mim, e Ele me ungiu para dar liberdade aos cativos. A liberdade foi algo que Deus deu para a gente, só que nós temos enfrentado um mundo espiritual que quer colocar a gente dentro de jaulas, colocar em volta de nós fortalezas e nos encher de medo da gente viver uma vida livre e celebrar uma festa da liberdade. Quando o povo de Israel cresceu no Egito, e isso logo no primeiro capítulo, vem a seguinte má notícia: os filhos de Israel começaram a se tornar um pesadelo para os egípcios. A tua liberdade, a maneira como Deus tira você do pecado, a maneira como Deus tira você do vício, a maneira como Deus arranca você das mãos das trevas, faz com que você se torne uma ameaça. E à medida com que a igreja cresce, a igreja se torna um pesadelo, porque as portas do inferno não podem, não conseguem, jamais impedirão o avanço da igreja. As portas do inferno não prevalecerão. É um campeonato que já está marcado com quem é o vitorioso e quem é o perdedor. E ele continua: por isso, os egípcios impuseram sobre eles trabalhos duros. Eles amargaram a vida com dura escravidão, preparação de argila, fabricação de tijolos, vários trabalhos nos campos, enfim, com dureza os obrigaram a todos os trabalhos. Tem muita gente que chega no final do dia e passa o dia inteiro um trabalho tão duro. Você acorda cedo, você prepara o café da manhã, você se desloca até o teu trabalho, leva teus filhos para a escola, você tem que cumprir metas e metas e metas. E na hora do almoço você continua trabalhando, e você acaba ficando preso numa vida que você não tem nem capacidade de pensar em liberdade. Você quer no final do dia, às vezes você já acorda de manhã pensando no soninho que você vai poder tirar de 5 minutos do intervalo do almoço. Tem muita gente que chega em casa e fala assim: eu só quero tomar um banho, comer e dormir. Uma vida que se repete dia após dia como uma escravidão. E se você é escravo, você não tem permissão nem vontade de pensar em liberdade. Há um chicote do faraó, do feitor de escravos, sobre você, para que você nem pense, olha, nem comece a pensar em querer ser livre. Então, a figura do faraó aqui, ela é muito clara, e é um impedimento para que você pare de pensar em ser livre. Então eu vou impor sobre vocês trabalhos pesados, duros. Eu vou amargar a tua vida, eu vou amargurar a tua vida. Eu vou fazer com que a tua vida seja péssima. Que a tua história dentro de casa seja horrível. Que a sua relação com a sua família seja dramática. Mas aí Deus levanta um libertador.
Você conhece a história dele, Moisés? O menino que a mãe colocou ele dentro do cesto, e colocou o seu cesto encalhado entre os juncos, bem pertinho onde a filha do faraó tomava banho. Ele é tomado pela filha do faraó, e um dia ele tem a consciência de que aquele povo precisa ser liberto, e Deus dá para ele uma ordem, e ele vai com essa ordem, com essa, esse habeas corpus, para dizer para faraó: deixe meu povo ir, para que me celebre uma festa. Durante 7 ocasiões, combinadas com essa palavra, e algumas pragas, na verdade 10 pragas que vieram sobre Israel, ele vai dizer: deixai meu povo ir para que me sirva. Deixai o meu povo ir para que me sirva. Mas há algo que ele diz na primeira vez, ele fala assim: deixe o meu povo ir para que me celebre uma festa. Existe uma coisa bem mais aventurada, Jesus diz, é dar do que receber. Você se alegra muito mais ensinar do que apenas sentar e aprender. Existe um fruto que tem de um trabalho que você ama fazer. Hoje pela manhã estava na usina de células falando sobre disciplina. Disciplina é você fazer aquilo que você odeia, mas fazer como se você amasse e fosse apaixonado por aquilo. É isso que faz de nós aquilo que a gente é. Quando nós falamos sobre serviço na igreja, essa palavra servo, ela é derivada de uma outra palavra no grego chamada doulos, que significa ministro. Mas não fica pensando que o ministro são esses ministros que a política promove, que são grandes governadores. Não, o ministro é aquele que desce degrau. Quando eu vou ministrar para você, eu sou um enfermeiro, eu sou um pai, eu sou uma mãe, e eu ministro na sua vida um remédio, eu estou servindo você com a cura sobre sua ferida. É isso que a palavra servo, é a mesma palavra doulos, que vem da palavra diácono. O diácono é uma posição de elegância dentro da igreja. O diácono não é um degrau que você sobe como diz: olha, agora eu sou importante, batam palmas para mim. Não é isso. O dom da diaconia é um dom da que não se autopromove. O diácono ele é construído, essa figura, para servir a mesa. E isso traz grande alegria. Servir a Deus traz uma enorme alegria. Por isso que existe uma festa da liberdade. Quando você sai do Egito, quando aquele povo atravessa o Mar Vermelho a pé seco e chega na terra da promessa, ou começa a caminhar por ela para chegar nela, eles fazem uma grande festa. E é sobre isso que eu quero falar hoje. Quando você quer liberdade, você vai receber alguns poréns na sua vida. E Moisés, ele recebeu 4 propostas que foram muito indecentes para que ele jamais saísse do lugar da escravidão. Em Êxodo 8:5, sirva a Deus, mas chamou o faraó Moisés e Arão e disse: vou oferecer sacrifício ao seu Deus. Diga comigo: mas não saiam do país. Sabe o que significa isso? Sirva a Deus, mas nunca saia do cativeiro. Venha na igreja, mas nunca abandone seu mau comportamento. Participe de uma célula, mas nunca se arrependa dos seus pecados. Seja evangélico, crente, batista, pentecostal, tradicional, reformado, mas continue vivendo a mesma vida miserável de sempre. Passe pelas águas. Receba oração do pastor, da intercessão, mas nunca mude a sua vida. Não deixa Deus transformar a sua vida. Olha, seja crente, mas peque à vontade.
Sabe qual é a maior mentira? Não, é porque Deus vê o seu coração. Sirva a Deus, mas não saia do cativeiro. Número 2. Sirva a Deus mais. Êxodo 8:28. Diz Faraó: eu os deixarei ir e oferecer sacrifício ao Senhor, seu Deus, no deserto. Mas não se afastem muito. Diga, mais. Mas não se afastem muito. E orem por mim também. Sirva a Deus. Mas não seja um fanático. Sirva a Deus. Mas não vai muito longe com isso. Sirva a Deus. Mas volte sempre ao cativeiro. Olha, e a igreja, tudo bem. Mas não vai exagerar. Não vai querer estudar para ser pastor, hein? Sirva a Deus. Mas não vai querer entrar agora para participar de uma célula. Ore na igreja. Mas não vai orar em casa. Aí não precisa. Afinal de contas, o dia de oração é domingo. No culto, leia a Bíblia com o pastor, mas não lê ela em casa, não precisa. Nada de exagero, nada de compromisso. Você tem um dom, mas não precisa usar. Já tem tanta gente usando o dom, já tem tanta gente ministrando, pastor. Para que que eu vou ministrar? Sirva a Deus, mas não exagere. Seja frio. Tenha uma vida espiritual superficial. Não se entregue de verdade a Deus. Continue com as mesmas portas do pecado sempre abertas, porque você não sabe o dia de amanhã. Continue casado com a tua esposa. Mas sabe aquela moça que fica te cantando lá no teu trabalho? Mantenha essa porta aberta. Vai que ela não te quer mais. Continue com uma vida morna. Não exagere. Vocês podem servir a Deus. Não vai muito longe com isso, hein? Não exagere nisso. Não vai se tornar um fanático. Não deixa ninguém fazer lavagem cerebral na tua cabeça. Número 3. Sirva a Deus mais. Êxodo 10, de 8 a 11. Então o Faraó lhes disse: vão e prestem culto ao Senhor, o seu Deus. Diga comigo assim: mais. Mas digam-me, quem irá? Moisés respondeu: temos que levar todos. Os jovens, o higher, o jump, o upgrade também vai. Os velhos, cadê a turma do Alfa e Ômega? Também vai. Os nossos filhos, o Talmidim, e as nossas filhas, as nossas ovelhas, os nossos bois, pois celebraremos uma, diga, festa ao Senhor. Disse-lhes Faraó: de forma alguma, só os homens podem prestar culto ao Senhor, como vocês têm pedido. Sirva a Deus, mas deixe sua família fora disso. Venha para o culto, seja intenso, busque a porção do Espírito Santo para a tua vida, seja batizado no poder de Deus, receba a virtude do Espírito Santo, para que você seja testemunha, mas não deixa a tua mulher se envolver não, lugar de mulher em casa. Não pregue para os seus filhos, não ensine seus filhos, no domingo de manhã, deixa eles dormindo em casa. No sábado à tarde, fala para eles: você não precisa ir no higher, não. Você não precisa vir para o jump. Eu me lembrei, semana passada, o período mais difícil, o maior deserto que eu atravessei na minha vida foi quando o Arthur teve câncer. E ele fazendo quimioterapia, e ele ficava neutropênico, ele tinha... Gente, nós ficamos 5 anos... nesse deserto do câncer infantil, junto com o nosso filho caçula.
a tudo. Nunca faltou um culto. Nunca. Me lembro da pastora Fabíola, não tinha esses confortos que a gente tem aqui, de ar-condicionado, de cadeira fofinha. Mamães hoje, que amamentam, amamentam na sala VIP. Tem a sala VIP aqui. E o mesmo culto que vocês estão participando aqui, eles estão participando lá. Não tinha um tal midim. As pessoas que vêm de outras igrejas para conhecer nosso ministério infantil ficam boquiabertos. Quando muito, era uma parede pintada de cal, com um desenhozinho daqueles que passavam no mimeógrafo para as crianças pintarem e colocarem a barbinha do Noé, a barba branca de Arão. Meus filhos sempre me viram jejuando, sempre me viram orando. Nós fazíamos cultos em casa, todos os dias, e não era um negócio chato, xarope. Eu brinco que nos cultos eu pregava, Arthur ficava na bateria, Natália cantava e Fabiola aceitava Jesus todo culto. Eles tinham essas brincadeiras. Natália pegava Arthur na piscina, na praia. Brincadeira de filho de crente, qual é? Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. De vez em quando eles brigavam, pai, ela me afogou, me segurou lá embaixo. Arthur passava pela Natália, e Natália quieta, estudando, sentado na mesa, no sofá. Garoto, ele me via fazendo. Botava a mão na cabeça da Natália e falava assim, sai desse corpo, demônio. Ele não te pertence. Olha para mim, os nossos filhos vão ser o que nós somos. O diabo disse sabe o que para você? Se envolva, mas não envolva sua família. Não pregue para sua família. Não estabeleça um lar hospedeiro de célula na tua casa. Não deixe os teus filhos enxergarem o tamanho da sua fé. Deixe eles dormindo. Façam ele não se importar com o culto. Façam ele dizer, não, para a escola você vai, para a faculdade você vai. Ai de você que falte na natação, eu estou pagando caro. As aulas de inglês, uma pessoa sem inglês hoje, ela não conhece nenhuma língua. Ai de você que falte no judô, não, está chovendo pedra em Curitiba. Vamos, porque eu estou pagando. Aí quando é para o culto? Não, para o culto você fica em casa. Afinal de contas, fez muito frio. Afinal de contas, fez muito calor. Porque hoje eu não sei, mas se Curitiba é do frio ou do calor. E você está comprometendo uma geração que vai se perder depois de vocês. Antigamente, nós tínhamos as chamadas jornadas evangelísticas na universidade. Eu fiz 2 anos de Instituto Billy Graham. Eu fiz. E qual era o nosso esforço? Era trazer os universitários de volta para Jesus. Gente, a igreja está perdendo seus filhos no ensino fundamental. Crianças de 10, 11 anos estão tocando nudes pelo WhatsApp, pelas redes sociais. Não é filho de ímpio, não, é filho de crente. Eu fiquei horrorizado. Algum tempo atrás, o pastor Emerson, meu amigo, é reverendo na igreja Presbiteriana Central de Londrina. Ele me deu o site do pastor Barna, um site famoso. Muitos aqui conhecem. Você bota lá no Google Translate, você não vai ter dificuldade nenhuma de ler. Olha o que eu vou dizer para você, papai. Jovens que começam a namorar sem nenhuma intenção de casar, para dar amasso. Não, eu tenho que ter um namorado. Eu tenho que ter uma namorada. 90%. Estou falando de crente. E olha o peso que está hoje sobre pastor Igor, sobre Daivan, sobre Gabi e Douglas, sobre a turma do Jump, sobre Fernando e a Sil, sobre a Bruninha. 90% dos jovens que namoram mais de 1 ano já estão vivendo uma vida de intimidade se deitando com o outro. Não estou falando de ímpio. Estou falando de crente. Aí nós convidamos e fazemos um monte. São intenções ministeriais. Por que dia 20 que vem vai ter o World Cars? Gente, é só uma isca.
Os carros são lindos, são carros antigos, bem cuidados. Tem um Cadillac, de vez em quando vem um Mustang. Eu quero que seu filho entenda, que você entenda, que a igreja é um lugar que também gente a gente, que também gosta de coisa. Por que a gente faz comida boa? Por que você acha que eu estou trazendo um casal cheio de graça aqui? Para conseguir uma agenda com esse camarada, com esse casal, é uma loucura. É para abençoar você, você fala, não, não vou. Por que você acha que a igreja faz o que faz? É pra... Gente, Bom Retiro é uma igreja da família. Vocês não entenderam? Que a gente vai pegar a criança no tal Midin Kids e vai caminhar e vai fazer uma jornada com ela até o Cá Entre Nós, até o Alfa e Ômega, passando também até pelo Cá Entre Nós. E você se envolve, mas não envolve sua família. Tem pai e mãe que critica, que reclama, que fala. Eu pergunto, você uma vez tirou um dia para jejuar pelo seu filho? Não, hoje eu não vou comer, não vou beber. Hoje eu vou sacrificar o Senhor, vou fazer um voto ao Senhor. Você já orou pelo seu marido, que você reclama tanto? De verdade, assim, não, hoje eu vou orar pela minha esposa. Hoje eu vou dedicar esse dia ao Senhor para colocar a vida da minha esposa no altar. Você já fez isso? Sirva a Deus. Deixa a sua família fora disso. Não deixe eles se envolverem. Não se importa. Eu, pastor de jovens, era uma época que os jovens gostavam do tal do UFC. Parece que essa febre passou. Parece. E aí, meus filhos me fizeram comprar o pacote do UFC. Que na verdade tem um monte de lutinha que não vale a pena, porque no final tem o grande card. É o Anderson Silva, é o Minotauro que é crente, é o Minotouro, é o peso pesado. E aí é todo mundo duro, vão para onde? Vão para casa do pastor. Iam para lá, só que eu falava, ó, vai terminar 2 da manhã, 3 da manhã. Escola bíblica começa às 8h30. Quem faltar na semana que vem não tem UFC. E tinha sempre o abusado que faltava. Aquele cara legal, da turma, bacana, mas que não se convertia. Ele entrava lá em casa e disse, você pode sair. Então, quando você faz o seu filho entender, a geração que vem depois de você, que existe um preço a se pagar para a liberdade, eles aprendem. Não esqueça da sua família, querido. Não abandone aquilo que Deus deu para você de mais precioso. A igreja não é um lugar onde você vem aqui e recebe uma palavra de confronto, de amor, de exortação, de edificação. Não é uma palavra que você sai daqui animado, ou sai aqui e fala assim, eu tenho que me consertar. A igreja é um lugar de relacionamento e comunhão, é isso que a gente é. A eclesia, a assembleia, é um lugar onde Deus se manifesta aqui para todo mundo. E por último, sirva a Deus mais. Êxodo 10, 24. Então o faraó mandou chamar Moisés e disse, vão, prestem culto ao Senhor, mas deixem as ovelhas e os bois. As mulheres e as crianças podem ir. Diga assim, mas deixem as ovelhas e os bois. Diga mais, deixem as ovelhas e os bois. Sirva a Deus, mas continue financiando as trevas. Sirva a Deus, mas roube a Deus. Sirva a Deus, mas ignore o altar. Afinal de contas, você vem aqui, já entregou para Deus a tua adoração, a tua atenção, e fez o sacrifício de levantar cedo no domingo para servir a Deus. É impressionante que as pessoas infiéis são as pessoas que mais têm dificuldade financeira. Gente que vem um ano inteiro no culto e é incapaz de deixar um real. Isso aqui, gente, eu não estou fazendo uma figura de linguagem, não. Um real. Ele não consegue entregar de dízimo assim todo mês. Um real, um real, um real. O nome disso é infidelidade. Sirva a Deus, mas financie as trevas. Pague suas contas. Você deixa de pagar a prestação do seu apartamento?
Você não deixa, sabe por quê? Porque senão você perde o apartamento, ou então o senhorio te manda embora. Você é despejado. Você deixa de pagar a prestação do seu carro, da sua moto. Você entra no ônibus e não paga. É isso? Não, mas como é para Deus, eu vou dar o calote nele. Eu compro o celular e pago ele em 12 prestações e 24. Eu não atraso. Eu não atraso para pagar o chip do meu celular. Porque eu não quero perder os assuntos da moda. Eu não quero perder aí as minhas redes sociais. Oi, gente, um rápido intervalo. Você que ainda não é membro, seja membro do canal para nos abençoar. Dá um like, compartilha. E se você quer crescer em libertação e batalha espiritual, vai lá na nossa loja www.institutoexodo.com. Os nossos livros estão lá que vão fazer você crescer nessa área e se tornar um valente na batalha. Deus te abençoe. Mas e para Deus? Eu não me importo com isso. Quer ver uma coisa? Eu já perguntei isso uma vez, vou perguntar de novo. Quem aqui? Levanta a mão. Quem aqui? O seu pai, preste atenção, o seu pai te ensinou a investir. Levanta a mão. O pai ensinou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Numa igreja desse tamanho, a gente tem aqui um monte de gente que não se importa com isso. Só nos primeiros 5 livros da Bíblia, Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio, existem 100 princípios de finanças e de investimento. Só que você não quer aprender. Aí você vive uma vida miserável, correndo atrás do vento, pagando juros, dependendo do cheque especial, do crédito caro. Você paga a tua blusinha, você paga a tua bota, que chega o inverno, a gente usa bota, pastor. Mas você financia as trevas e não é fiel ao Senhor. Vai com a tua mulher, vai com teu filho, vai com a tua família, mas não mexe no teu bolso. Não celebre a festa para o Senhor. Queridos, Deus e igreja não crescem com ricos, aprendam isso. Deus, ele faz milagre através da fidelidade. 5 pães e 2 peixes é pouco para você e tua família, mas na mão do Senhor alimenta uma multidão de 5 mil. A fidelidade, você sempre vai receber a seguinte voz do diabo: não vai dar, pastor, eu não consigo viver com 100%, como é que eu vou viver com 90%? Pois eu digo algo para você: se as primícias da massa são santas, todo o resto é. Você quer santificar? Tudo que você recebe, traz para o altar. Jesus faz a seguinte pergunta aos fariseus, em Mateus capítulo 23. Que é maior? O ouro ou o altar que santifica o ouro? Quando você traz a tua oferta, você não fica com menos, querido. Quando você faz a tua oferta, quando você é fiel nos dízimos. E eu vou deixar claro aqui, dízimo é 10%. Aquilo que você toma para você, você está sendo desonesto. É por isso que, ah não, pastor, quando eu ganhar aquela herança, quando eu vencer aquela casa na justiça, quando eu receber aquela bolada, aí eu vou ser fiel, eu vou comprar aqui do lado, eu vou entregar aqui, vou fazer o reino de Deus crescer. Olha para mim. Ser fiel no pouco, e sobre muito colocarei. Vou dizer mais: se você não consegue ser fiel no pouco, você não vai chegar no muito, é nunca. Nunca. Por quê? Porque quando se fala de dinheiro, dinheiro é um assunto apenas espiritual. Em Mateus 6:24, a Bíblia diz o quê, gente? Você não pode servir a Deus e a mamon. Você vai amar um e você vai odiar o outro. Quem aqui odeia o dinheiro? Ai, pastor, eu odeio. Não quero. Não, toma aqui milão. Não quero. Odeio. Ai, está amarrado, Satanás. É isso, gente. Gente, é isso, gente. Você vai se dedicar a um, vai desprezar o outro. Tem gente que não vem no culto no domingo, na quarta-feira, sabe por quê? Eu tenho que me dedicar ao meu trabalho. Claro que tem que se dedicar. Porque você não pode ser escravo do teu trabalho.
É por isso que Deus deu para a gente o sábado. O sábado é o sinal da liberdade. É o dia do descanso, que pode cair em qualquer dia da semana. O meu descanso é na segunda. Eu, às vezes, tem dia que o Fabíola esconde meu telefone. Não, hoje, esconde mesmo. Estou brincando não, gente. Eu não estou brincando. Ela pega, eu falei, cadê meu celular? Ela está escondida, não te entrego. Porque ela sabe que eu vou trabalhar. Porque a gente precisa celebrar a festa da liberdade. Para encerrar. Deixa eu fazer um resumo aqui. Sirva a Deus, mas continue no Egito. Você não precisa ser livre. Continue aprisionado no pecado. Seja superficial na tua vida espiritual. Viva uma fé falsificada. Assim de aparência, parece que é crente, mas não é. Mantenha a sua família dividida, enfraquecida e cativa. Ignore o altar. Nada de ser fiel ao Senhor. E continue improdutivo com seus dons. Eu quero fazer uma pergunta aqui. Você já leu o que a Bíblia fala sobre talentos e dons em Mateus 25? A um Deus deu 5 talentos, a outro ele deu 2 talentos e a outro ele deu 1 talento. Você está pensando que tocar aqui é fácil? Ai, pastor, é um dom. Nós temos aqui o coral. O coral está ensaiando para o Natal. Nós estamos em maio. O nome disso é sacrifício no altar. Você não está indo. Ninguém junta aqui. Bora juntar as vozes aqui. A turma do contralto, do barítono, do tenor, junta aqui. E vamos. Para esse moço estar aqui, ele estuda, ele dedica ao Senhor. Quem canta aqui, esses meninos jovens, estavam ontem aqui. Chegaram 2 horas antes do culto hoje. Chegarão 2 horas antes do culto da noite. Chegarão 1 hora antes do culto do quarta-feira. É sacrifício. Agora você está aí. Você toca trompete. Você toca gaita. Você toca bateria. Só que você não quer entregar teu talento ao Senhor. É aquele que enterra o talento. Você tem um talento. Você pode ensinar. Você pode dar um abraço na porta. Diz assim, na porta não, nas pessoas que entram pela porta. Você pode dar bom dia, boa tarde. Você pode orar. Eu vou dar um treinamento para você, vai ser uma bênção. Sábado que vem, para você aprender a orar. É ensinado. Ninguém nasce sabendo. Ai, pastor, que vergonha, você tem vergonha, porque nunca ninguém te ensinou. Existe um lugar aqui que você vai se encaixar. A minha oração, sabe qual é? Número 1. Para que você não viva uma vida de cativeiro simulando que é crente. Número 2. Que você aprenda que a intensidade, a paixão, não vai te manter longe. Vai te manter longe do pecado e perto de Deus. Você tem que sair do Egito. Número 3. Você tem que envolver sua casa, sua família. Você tem que fazer isso. Eu não nasci no lar cristão evangélico. Eu nasci numa casa que a fortaleza que existia lá era a idolatria. Pastora Fabíola, essa bênção, essa florzinha. Nasceu dentro de um terreiro ocultista, querido. Eu me converti sozinho na minha casa. Eu não sosseguei enquanto todo mundo não estava no altar. Meu netinho estava aqui agora, Natan. Minha netinha chega no final do mês. Sabe o que eu tenho feito essa semana toda? Essa semana agora. Eu estou orando pela esposa do meu neto. Eu digo, Senhor Deus, a esposa do Natan vai ser uma mulher segundo o teu coração. Eu abençoo o pai e a mãe dela, porque a esposa do meu neto tem pai e mãe, querido. Para que crie ela com os princípios e conceito da tua palavra. Que seja uma mulher cheia do Espírito de Deus. Que eles vivam uma vida, um romance. Gente, é bom viver romance. O teu casamento tem que ser um romance, querido. E eu oro pela minha neta, nora. Eu oro pelo meu neto, genro,
que vai casar com Maria Vitória. Enquanto eu estou na minha geração, querido, eu faço isso pelas gerações que vêm depois. Não deixe tua família fora, olha. Se comprometa com o Evangelho. Se comprometa com a tua igreja. Aqui você é abençoado. Aqui você tem bebido da fonte da vida eterna. É aqui nessa igreja que Deus tem ordenado a vida e a bênção para sempre. O teu lugar é no altar. Vamos ficar em pé e vamos orar. Eu gosto muito do final dessa história. Quando Moisés dá uma voadora no faraó. Eu gosto disso. Ele finaliza. Ele dá um golpe no faraó. E o faraó beija a lona. Vai a nocaute. Ele diz: mas Moisés contestou. Ele resistiu. Tu nos darás os animais para nosso sacrifício e holocausto que ofereceremos ao Senhor. Além disso, os nossos rebanhos também irão conosco. Nenhuma unha de animal será deixada para trás. Mas iremos todos servir ao nosso Deus. Não fique dentro do cativeiro. Você sabe para onde Deus está te chamando. E eu quero mostrar para você. Nessa feira de ministérios. Pastor, eu quero trabalhar com adoração. Está aí, ó. Está vendo o time do louvor aqui? Está ensaiando a semana inteira. Custa caro. Ah, pastor, eu queria tanto descansar. Ver uma série na televisão. Ministração nas bandas. Ou você acha que a banda aqui... Gente, tem um cara que vem aqui. E passa os cabos. E testa os microfones. E está na mesa de som. Você já fez isso, você pode aprender isso. Tem um coral, as cantatas. Você pode fazer parte da orquestra, eu estou orando pela orquestra. A Sinfônica de Bom Retiro. Eu estou orando mesmo. Tem gente que leva na brincadeira, vocês não me conhecem. Vocês não me conhecem. Audiosonoplastia, escola de música. Teatro, a Babi está aí. Aí fora, você que já trabalhou com teatro. Tem gente que é artista, gente. E nós temos aqui na igreja um pastor que é um artista. Pastor Igor é um artista. De cinema mudo, mas ele é um artista. A família da fé, gente, tem um entre elas das mulheres. Tem o Estação Maternidade que está cuidando das moças. A moça ficou grávida, ela quer engravidar. Ela já vem aqui. Eu tenho uma vontade de ir no Estação da Maternidade. Gente, teve massagem para as moças. Faz uns docinhos. Aquilo é crueldade com o pastor. O Talmidim Kids, gente. Sabe quantas crianças nós recebemos aqui no final de semana? Esse, por exemplo. Hoje vai ter em torno de 220 crianças lá embaixo. Você tem em casa um, dois, você fica doido. Imagina 200 crianças lá embaixo, gente. Que você precisa trabalhar com a gente no Talmidim. Dá um domingo. Gente, não precisa ser escravo do Talmidim. Dá um domingo só. Eu vou tirar um domingo do mês para ser escalado lá no Talmidim. Alfa e Ômega. Cai entre nós. A juventude, você tem o raio, o upgrade, o jump. Você tem que falar a eles que se virem. Está aí, ó. Vale do Sal Grosso. Ou o Ministério de Homens. Trânsito e segurança. Querido, olha para mim. Às vezes você já tem a cara feia mesmo. Não, fizeram, não precisa nem fazer Photoshop para você ficar feio. Faz uma cara feia. Cara feia para minha fome, pastor. Faz uma cara feia. Pessoa que chega mal intencionada, eu já falei, ó. Aqui tem Polícia Federal aqui. Delegado, juiz, Polícia Civil, Polícia Militar. Tá tudo aqui, ó. Tem uma turma aqui da Polícia Rodoviária Federal. Tá tudo aqui. Outro dia chegou um sujeito aqui, gente. Ele já bateu o olho e falou assim... Porque é o seguinte, a polícia sabe. Sabe até no andar que esse cara está devendo. Ele puxou a ficha corrida dele. Era maior que a de Satanás. Então a gente precisa de gente para segurança. Você não é pai? Você não tem filho lá embaixo? Vem aqui fazer cara feia então. Meu ministério qual é? É o ministério da carranca feia. Eu estou aqui e é o seguinte, só passa por cima do meu cadáver. Pronto. A gente precisa de gente para o trânsito. Mas tem que ser gente educada. O trânsito não pode ser o xireque, não, gente. O sujeito já chega aqui, a pessoa já chega aqui com a cabeça cheia. Ele queria ter ficado em casa, porque o time dele foi para a final e ele perdeu os pênaltis.
Eu fui para a prorrogação, sai todo mundo esbaforido, está chovendo. A moça já pisa na lama. Você precisa ter gente elegante com guarda-chuva na mão. Está aí, ó. Isso é papo de homem. Você pode ensinar. Você pode fazer conferência. Você pode ministrar seminários. Você pode operar o culto, integração. Comunicação em redes sociais. Gente, tem cada gente aqui que faz umas postagens. Eu falo, meu Deus. Profissional. Entrega isso para o Senhor também. Arte e decoração, cenografia, multimídia, Central IBBR, clamou pelos surdos. Vocês já viram aqui eu chegar aqui com slide mal feito? Já viram? Já viram isso? Sabe quem faz os slides? Ó. O bonitinho aqui. E às vezes eu fico a madrugada porque eu não consigo acertar o slide. A mensagem está no coração, está na minha boca a palavra profética. Mas eu quero entregar para vocês o melhor. Eu duvido você sair daqui e falar assim, hoje o pastor estava mais ou menos. Se eu não preparar um foguete para mandar para a igreja, eu não fico quieto. Eu estou orando de joelhos, querido. Missões. Você pode participar através de células. Gente, o Ministério de Esportes é uma bênção. O sujeito pensa, entra lá o moço pensando que vai jogar bola, vai jogar beach tennis, vai pedalar, ele vai ouvir o Senhor. Ele vai jogar bola, vai tomar bolada, ele vai sofrer canelada, mas vai ouvir falar que Jesus perdoa. Ação social. Mãos que aquecem. Ou de caras, apoio pastoral, a diaconia serve aqui, a intercessão, agora com a Helder, a Marilene, a clínica da alma, a turma da engenharia. Gente, a gente precisa de engenheiro aqui, de arquiteto, e você está aí. Pessoal que tem dom de administração, essa é a festa da liberdade. Você está pronto para participar dela? Deus falou com você essa manhã. Não fique longe de Deus, não permaneça no cativeiro, não viva a mesma vida, se afaste do pecado, não venha com essa história de que eu não vou longe. Sirva a Deus, acrescente tua família nisso e sirva a Deus no altar. Nós vamos cantar uma canção, você vai poder fazer que nós não fizemos, a sua oferta e o seu dízimo. Gente, vou convidar você, não saia daqui hoje sem deixar uma oferta. Faz isso não. Não faz isso não. Traga sua oferta ao Senhor, a gente vai crescer. E tudo que você está vendo aqui, nada é de graça. A gente não recebe nada do Estado, nem do governo, nem da prefeitura. Tudo é a própria igreja do Senhor. Cada cesta básica que a gente distribui, cada ajuda que a gente dá, cada remédio que a gente compra, tudo vem do Senhor. Então nesse momento nós vamos cantar ao Senhor. Você vai trazer seu dízimo, sua oferta. Você pode, por favor, colocar aqui atrás para mim o QR Code? Pode colocar? O ruído, o pessoal já entendeu que é um problema. Não tem problema. O QR Code você pode colocar, Maurício? Aqui tem um QR Code. Vai aparecer em qualquer momento aí, tá aí, ó. O Pix da igreja. Tem máquina à direita, à esquerda, tem máquina lá atrás também. Não saia daqui, nós vamos celebrar a ceia do Senhor ainda. Amém? Podemos louvar o Senhor? Você pode exaltar o nome do Senhor. Glorifica o nome de Deus com as tuas palmas, com as tuas palavras. Bendito é o teu nome. Tu és a justiça, Senhor. Tu és a vida. Tu és a nossa rocha. Tu és a nossa torre de libertação. Tu és o alfa e o ômega. Tu és o princípio e o fim. Tu és o Pai da eternidade. Teu nome é maravilhoso, conselheiro. Teu nome é príncipe da paz. Recebe essas portas abertas que o teu povo abre através desse louvor, em nome de Jesus. A Karen está aí, não? Com o filhinho? Não? Alexandre? Traz ele aqui. Todos receberam isso aqui? Se você não recebeu, por favor, antes de sair, a gente não vai deixar você sossegar. Lá fora vai estar o time da intercessão. Lá fora vai ter o time do Raia para recolher isso aqui. Preencha antes de sair. Eu sei que Deus falou com você e você tem um dom. Eu sei que existe algo que você pode edificar a vida de alguém e pode suprir na vida de alguém. Preencha e entregue, porque a partir daqui é importante você colocar seu nome e seu WhatsApp, tá bom? Que daqui vão sair os times que a gente vai abençoar essa terra. Antes da gente celebrar a ceia,
Queria que você sentasse. Todo mundo recebeu a ceia aqui? Fica em pé só quem não recebeu a ceia. Eu não recebi a ceia, pastor. Você fica em pé. Todo mundo recebeu os dois elementos, o pão e o vinho, o cálice? Meu amigo aqui está humidinho. Está humilindo. Ele tem um recado para dar para você não esquecer. Dá bom dia para a igreja. Bom dia. Fala, paz do Senhor. Fala o seu nome. Eduardo. Meu nome é Eduardo. Meu nome é Eduardo. Eu quero contar as quatro leis espirituais. Eu quero contar as quatro leis espirituais. Primeira lei espiritual, Deus te ama e tem um plano para você. Segunda lei espiritual, você está separado de Deus pelo pecado, por isso não conhece nem o amor e o plano de Deus. Terceira lei espiritual, Jesus é a solução para que a separação não aconteça entre você e Deus. Quarta lei espiritual, receba Jesus Cristo em teu coração para que conheça o amor e o plano de Deus. Aleluia. Vamos fazer junto então? Faz um coraçãozinho para mim. Faz um coraçãozinho assim. Fala assim: Deus te ama e tem um plano para você. Faz o X. Mas o pecado separou você de Deus. É por isso que você não entende nem a Deus. Diga: não entende nem a Deus, nem o amor de Deus e nem o plano de Deus para sua vida. Agora faz a cruz assim. Mas Deus enviou seu filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Olha para o lado e fala assim, ó: receba. Diga: receba Jesus Cristo. Pois todos quanto receberam, foi-lhe dado o poder de serem feitos filhos de Deus. Dá um abraço no pastor. Muito bem. Muito bem. Muito bem. Parabéns, Karen. Parabéns, Alexandre. Você está com a ceia? Então vamos encerrar o culto celebrando a ceia. Pega o teu cálice. Pega o teu cálice. Eu preciso de um cálice aqui para mim também, por favor. Pastora Fabíola. Obrigado. Obrigado, Helena. Muito obrigado. 1 Coríntios capítulo 11, verso 23, diz assim: na noite em que foi traído, Jesus, tendo dado graças, ele tomou o pão e disse: isso aqui é o meu corpo, que é entregue, é dado por vocês. Façam isso todas as vezes que o comerdes em memória de mim. A gente não pode esquecer o que a gente está fazendo aqui. A gente celebra a ceia sempre no primeiro domingo do mês. Para a gente não se esquecer que a gente tem uma razão de estar aqui. A razão de estar aqui não é a celebração. A gente celebra, mas a razão é Jesus Cristo. Nós vamos continuar celebrando a ceia até que Jesus volte. Para a gente não se esquecer. Em memória de mim, você pode comer o pão. De maneira semelhante, depois de cear, tendo tomado o cálice, o entregou ao seu discípulo, dizendo: isso aqui é meu sangue, que é derramado em favor de vós. É o sangue de uma nova aliança, do novo pacto. Façam isso todas as vezes que o beberdes, em memória de mim. Você pode beber do cálice. Porque todas as vezes que comeres do pão e beberes do cálice, vocês anunciam a morte do Cordeiro até que ele venha. Ninguém aqui que participa dessa ceia, ninguém aqui que nos assiste pela internet, não vai saber desse testemunho. Todos nós aqui somos peças vivas do testemunho de Jesus Cristo. Agora eu digo para você
aquilo que Jesus disse a seus discípulos: como o Pai me enviou, eu vos envio a vós também. Fiquem em pé e vamos encerrar o culto assim. Pai querido, a tua igreja, Pai, ela cresce por causa da semente da tua palavra de vida eterna, que foi colocado na nossa vida. A tua igreja cresce porque o teu Espírito dá o crescimento a todo aquele que trabalha. Um planta, o outro rega. Nós sabemos que é o Senhor que dá o crescimento. Mas hoje nós estamos clamando ao Senhor, como Senhor da Seara, para que mande mais ceifeiros. Nós acabamos aqui de testemunhar a nossa fé e a esperança da volta de Jesus para nos buscar. Mas enquanto o Senhor não vem, não nos deixa ficar de braços cruzados. Todos nós aqui temos uma vocação, um chamado, um talento, um dom para ministrar. Que essa certeza que habita em nós nos leve para servir como uma festa. Servir a festa da liberdade, no nome de Jesus. Leva o teu povo em paz para um domingo cheio de alegria na tua presença. Uma semana onde o Senhor nos concederá vitórias e alegria em nome de Jesus. Amém? Levante sua mão.